Bom, programa na moral, mundo motor, forte, moto, barco. Aí eu cruzo o Bozelinho aqui, lançamento da BMW. Gosta de carro também? Eu gosto, pô, sou apaixonado. E o programa é eclético, né? Você que é o cara da moda, né? Nós temos que estar aqui prestigiando. Eu vim mais por tua causa, viu? Não, mas é importante a gente estar participando, estar acompanhando os eventos. Né, de destaque aqui na cidade, principalmente Santos, que é o polo aqui, a cidade mais importante aqui da Baixada Santista, do ponto de vista econômico, que atrai grandes empresas, lojas. E quando eu fui sabendo da Aldeia, vai estar lá na BMW, falei, vou lá prestigiar. Que tipo de carro você curte? Você curte mais um esportivo, um utilitário, um SUV, uma picape? Olha, eu gosto bastante de carro esportivo pro final de semana, pro dia a dia no trabalho, a gente vai mais no carro, né, que não chama tanta atenção, mas eu adoro carro, sempre gostei, desde garoto, já tive caminhonete, colocava prancha pra ir surfar, pegar onda no Guarujá, então... Tá pegando onda ainda? Puta, gostaria de estar pegando onda, não dá tempo, até falei outro dia pro meu cunhado é surfista profissional, ele pega onda, fala, me leva o dia que tiver onda, mas aquela marolinha, pra te estar tranquilo, pra não ter estresse, aí a gente quer, preciso tirar o ferrugem, né, tirar a poeira da prancha e voltar a surfar. Bozelinha, vamos falar um pouquinho de política, que eu acho que todo mundo faz política no dia a dia. Então, o cara fala, eu não gosto de política, mas você faz política no dia a dia, no seu condomínio, na sua empresa, a política está no dia a dia. Conta pra gente aí, porque parece que agora todo político caiu na vala comum e não é assim, né? Eu conheço pessoas aqui da região, pessoas dignas, trabalhadoras, engajadas. Fala um pouquinho da tua história na política. Olha, eu falo muito para as pessoas o seguinte, não é a política que transforma o candidato em ladrão, né? É o nosso voto que transforma o ladrão em político. Então acho que esse negócio de, olha, demonizar, eu não gosto de política, é uma certa ignorância, porque tudo a transformação na vida da sociedade é através de um sistema político, você falou bem. A gente faz política no nosso dia a dia, é o jeito de se relacionar e de encarar as coisas. Agora, é evidente que num sistema administrativo, num sistema público, numa representação, né, numa federação, você precisa estar afiliado a um partido, disputar uma eleição, se eleger e através desse instrumento transformar a vida das pessoas. Eu sempre militei, né, fiz juventude, enfim... Desde sabe com teu pai, já. Ah, muitos anos atrás, né, quando eu tinha 12, 13 anos na escola, eu fui presidente do Grêmio Estudantil, nessa onda aí também, na faculdade, diretório acadêmico, e fui líder da juventude no estado de São Paulo. Olha, as pessoas sabem em casa que não é a vertente do programa, mas eu gosto de política. Quem me acompanha no Facebook vê o quanto eu gosto de política, que eu trabalho com política, eu gosto de fazer política, faço no dia a dia, tenho o meu posicionamento. E esse aqui é um moleque que eu acho legal. Obrigado. É candidato, é pré-candidato, tem que falar, né? Exato, é o que a lei determina, né? É o que a lei determina. Boa sorte, se precisar. Obrigado, da gente, conte. Obrigado. Com a gente. Vou precisar, e você também é uma referência importante para a juventude, para a nova política, né? A gente tem que enterrar de vez a velha política e trazer pessoas como você para participar. E para isso, a gente precisa de você, olha, de você que está em casa. Pense muito bem na hora de apertar aquela tecla lá, confirme. Tá bom? Se liga na festa que hoje é lançamento da BMW X2. Vamos ver o carro aí. Show de bola. Bom, o programa na moral continua aqui no lançamento da BMW X2. Essa nave aqui atrás, linda e maravilhosa. E o Cadu da Avenger, tô sabendo que já fez um cheque, não? Já tá feito, vamos começar a parceria forte aí, parabéns pelo já programa também. Já comprou o carro, não? Esse aí deixa pro ano que vem. Cara, eu conheci esses meninos, ele e o Rafa não quer aparecer, é tímido. Eu gosto muito de tecnologia, e esses moleques, eles têm uma loja irada, pra você que gosta de game, airsoft, produtos eletrônicos, eles são os caras. Fala um pouquinho da história da Avengers pra gente, Cadu. Na verdade, Deta, o projeto da Avengers a gente já tem há muito tempo, né? E conseguimos desenvolver faz 2 anos já. E a ideia é atender todo tipo de público. Que nem você falou, a gente atende airsoft, o pessoal procura pesca, caça, cosplay, o que quer que seja, a gente tem ali áudio, visual, a gente vende de tudo lá. Então a gente não quer que o cliente vá também e simplesmente faça uma compra. A gente quer criar uma amizade, criar um vínculo, o pessoal vá na loja, visite, saiba o que a gente tem a oferecer, além de tudo,
criar uma amizade com o pessoal, vai lá tomar um café, não precisa ir necessariamente para comprar alguma coisa, vai lá bater um papo com a gente. Você já foi na loja? Você várias. Sabe que é, como que a gente atende? Não, eu vou lá para tomar dinheiro e somam dinheiro em mim, já comprei relógio, óculos. Um ano já namorando pra gente fechar alguma coisa, né? É verdade, mas bacana, vamos ingressar agora e é isso aí. E o pessoal da Baixada Santista, a gente tá esperando lá, vamos atender de braços abertos. E vem ser de novo aí, né? Estão estudando Gonzaga. Estamos estudando ali no Gonzaga já também, para dar uma expandida. Uma novidade da Avengers, acho que eu não comentei nem contigo, que é muito recente também. A gente decidiu na semana passada. Colocamos um sócio na loja para a parte de informática. A loja chama Avengers Games Informática, mas a gente tem mais de 800 produtos na loja. 800 produtos? Mais de 800. E agora também está entrando a parte de e-commerce, né? Então vamos vender pela internet também. A partir da semana que vem já vai estar no ar, se o pessoal quiser acessar aí também. Qual vai ser o site? É www.avengersgames.com.br. E as redes... Em primeira mão, no Na Moral, mano. É isso aí. E as redes sociais Avengers Games e Informática. Se o pessoal quiser entrar no Facebook, Instagram, vai encontrar a gente lá. E a parte que eu falei que é a novidade é de informática. A gente está criando agora um estúdio de manutenção e atendimento para empresas de pequeno, médio e grande porte. Por exemplo, vai dar suporte 24 horas, por exemplo. Suporte 24 horas, suporte em loco, suporte rede. Remoto, rede, criação de... Por exemplo, vou montar um estabelecimento, eu preciso fazer uma rede de computadores, preciso de servidores. A gente servidor, importante. Servidor também, a gente faz site, faz tudo, cara. Essa parte de informática. Os relógios que eu compro lá, ó. Eu adoro, cara. Tem um monte de Invicta lá irado. Tem bastante. Tem original, tem primeira linha, tem áudio também original, primeira linha. Então a gente trabalha muito JBL, que o pessoal tá numa moda tremenda agora. Já tem aquele bomber lá, como é aquele grandão? Bombox, tem Bombox também. Tem tudo lá. Aquilo é demais, cara. Procura na internet Bombox e procura eles na Avengers, cara. Vocês vão comprar. Com os meninos que são gente boa, produto de qualidade e preço justo. E a maior garantia do mercado aqui na Baixada. Vou dar um exemplo básico aqui que o pessoal procura muito, também a parte de games. A gente dá 18 meses de garantia para qualquer videogame. E aqui você acha aí no máximo com 6 meses, um ano. Então a gente dá garantia total no produto, 18 meses. E fora a parte de entretenimento que a gente tem na loja também, que é o arcade, com 9 mil jogos, tá lá pro pessoal que quiser ir jogar. Pode jogar lá. Pode jogar à vontade. Tem lá a parte também do simulador de corrida, você já acompanhou? Adoro. Porra, bom pra caramba. Valeu, Avengers, cara. Galera, valeu. Bom tê-lo aqui no programa, Cadu. Valeu, Deus. Cadê o Rafa? Fugiu, né? Olha o Rafa, fugiu, ele tá experimentando o carro, vai comprar. Não, ele vai comprar o X1. Só se for à vista. Valeu.